depressão. Olá, pessoal. A gente vai chegando aqui, ó, no pesqueiro. Vai estar o arraiá e eu vou mostrar pra vocês a maior... Proibido Cala a boca aí, lá. depressão. A maior fogueira que eu já vi. Essa é de 10 metros. E eu vou chegando lá, vou mostrar pra vocês tudo direitinho, gente. Vocês vão ver como tá lindo lá. Chega lá no... Olha, gente, tá vendo aqui o arraiá como é que Olha lá a tá? fogueira, como é que você disse? Como tá lindo, gente. Olha a fogueira lá em cima. Vai Ó. lá medir Catrina. Eu vou lá pertinho lá pra mostrar tudo pra vocês. Ó, gente, já tô aqui no arraial. Olha isso aqui, olha. Pessoal, tá chegando agora. Eu tô aqui no arraial do pesqueiro. Eu vou mostrar pra vocês o tamanho da fogueira que tem aqui, gente. É quase 10 metros. O pessoal tá chegando agora, né? Vou mostrar aqui. Tem pouca gente aí. Pode. Acho que não vai dar nem pra ver, gente, que tá aí um pouquinho escuro. Olha só o tamanho. Não dá nem pra ver, gente, direito, olha, tá vendo? Mas dá pra ver essa pontinha lá em cima. Olha aqui, ó, o tamanho dela. Eles falam que é 10 metros de altura. Olha isso, pro tamanho, gente. Eu quero ver ela acesa, né? E eu acho que eles vão acender umas 6, 6h30, né? Porque eu acho que já é 6 horas. Agora a gente vai voltando, gente, pra cá. A Larissa tá aqui e o pai dela ficou lá. Pausou?